Thank you.
Entendeu? Oi? É, então, essa é uma música nova pra vocês entenderem essa música. Vocês vão precisar conhecer os novos integrantes. Seria esse aqui o nosso amigo Luiz, Luiz Guilherme. Márcio Gomes, a Baiana lá atrás. Thiago Franzinho, as guitarras. Eu aqui, Thiago Lopes. Olá, a gente vai tocar a música aí pra vocês. É nóis, cara. Esse cara de chão pra ganhar tá certo. Desenvolvidas como cafeteiras, que seriam mais como coisas para você pôr a droga dentro e tomar diferentinho, assim, se cafeteira não. Café. Aí. Cafeteira não, pô. Cafeteira não pode. Então, hoje vou apresentar para vocês nosso amigo Thiago. Oi, eu sou o Thiago. O Thiago é oficiado em café há 37 anos. Só com coador de pano. Toma café no coador de pano. Natuzinho, natuzinho. Cafeteira não. Mas você gosta de açúcar no café, Thiago? Sem açúcar. Sem açúcar? Pra mim, café tem que ser açúcar. Vocês gostam de café com açúcar ou sem açúcar? Manda mal aí os com açúcar. Quem toma café com açúcar? E o sem açúcar? Dá pra acostumar, né? Dá pra acostumar. É a melhor vez tomar café sem açúcar. Ah, eu gosto também. Você gosta, né? O Luke não gosta de café. Quem não gosta de café aí? Levanta a mão. Então aqui com o Luke, né? Bom, eu tinha pensado em fazer um café, mano. Ah, passa um café pra gente aí, Cris. Você acha que eu faço café na turquinha do Lúdio? Passa um café na toca do Lúdio. Você é o Zé Douglas. Douglas, café? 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 We'll be right back.
Thank you.
É nóis, eu pararam mesmo, depois tem muito mais, meu Deus. O que você falou?